é o Cotim. Então pega a visão. Diretamente, restante lá, fuck. Agora tô estourado, sonho vou realizar. Cheguei aqui na loja, minha nave eu vou comprar. Agora tô estourado, sonho vou realizar. Cheguei aqui na loja, minha nave eu vou comprar. Cheguei no TK pra comprar uma caminhonete. Ele falou, menino, vou te mostrar o Corvette. Eu cheguei no TK pra comprar uma caminhonete. Ele falou, menino, vou te mostrar o Corvette. Falei, meu parceiro, esse aí não serve não. Eu quero a caminhonete pra montar meu paredão. Falei, meu parceiro, esse aí não serve não. Eu quero a caminhonete pra montar meu paredão. E o TK falou, esquece o moleque tá estourado. Esquece o TK falou. Esquece o moleque tá estourado. Esquece o TK falou. Estourado, sonho vou realizar. Cheguei aqui na loja, minha nave eu vou comprar. Agora tô estourado, sonho vou realizar. Cheguei aqui na loja, minha nave eu vou comprar. Cheguei no TK pra comprar uma caminhonete. Ele falou, menino, vou te mostrar o Corvette. Eu cheguei no TK pra comprar uma caminhonete. Ele falou, menino, vou te mostrar o Corvette. Falei, meu parceiro, esse aí não serve não. Eu quero a caminhonete pra montar meu paredão. Falei, meu parceiro, esse aí não serve não. Eu quero a caminhonete pra montar meu paredão. E o TK falou, esquece o moleque tá estourado. Esquece o TK falou. Esquece o moleque tá estourado. Esquece o TK falou.